Oi, galerinha! Hoje a contação é: eu sou o Máximo, o gato. Isto é fato. Bora lá? Meu nome é Max. Isso é fato. Máximo, o gato. Para ser exato, eu sou gordo e sou um gato. Essa é a parte da piada. Você ainda não viu nada. Não começou a gargalhada. Minha história eu vou contar. Meu pelo é azul e brilha, por favor, não ria. Eu sou listrado, é verdade. Em verde, cor de jade. Pode me inusitar ou me amolar, me beliscar ou me apertar. Pode até me criticar, eu sou único, pode acreditar. Tudo o que você pode ver é uma pequena parte do meu ser. Tem muito mais daquilo aqui dentro, onde mora meu verdadeiro coração. Sou travesso e barulhento, generoso e bonachão. Procuro ser sempre agradável, nunca baixo, nunca vou deixar de ser amável. Meu nome é Max, isso é exato. Nada muda, eu sou um gato e bem gordinho, isso é fato. Na verdade, eu sou um barato. Minha cor azul não vai mudar para outra cor que você gostar. E minhas listas, então, são verdes e são sempre e serão. Pode me inusitar ou me amolar, me beliscar ou me espetar. Não importa o que você diz, é assim que eu sou e sou muito feliz. Estou convencido, não sou esquisito, sou único e tenho dito. Meu melhor amigo, o ratinho bagunça, que vive em casa comigo, com toda a segurança. Não se incomode com cor ou tamanho. É daltônico esse rato. Ele não diferencia as cores. Ele me vê como sou de fato. Sem dúvidas e sem demora. Como se vê um gato azul, de dentro para fora. Pode me insultar e me amolar, me beliscar ou me apertar. Sei lá, eu sou o que sou. Pensou? Você pensou? Sei muito bem o que eu não sou. Sou convencido, não sou esquisito. Sou único e tenho dito. Eu deixo o rato bagunçar e me amolar. Ele me faz cafuné só para me agradar. Ele me mostrou que seus olhos enxergam além das cores dos seus tamanhos. O que importa, isso sim, é que existe dentro de mim. Um pouco de você pode me ver e uma pequena parte do meu ser. Tem muito mais emoção onde mora meu coração. Estou convencido, não sou esquisito, sou único e tenho dito. Gostaram? Querem mais? Então aguarde a próxima contação.